Fala aí pessoal, meu nome é Luiz Borges, eu sou guitarrista, professor de música e dono desse canal. E no vídeo de hoje eu vou reagir aí à música The End, do Lil Uzi Vert, com o Baby Metal. E esse feat teve muita gente me mandando, falando assim, Luiz, você precisa reagir a essa música. E tipo assim, como a maioria das pessoas que seguem aqui no canal, talvez não a maioria, mas tipo uma boa parte pelo menos, começou a assistir o canal por causa de Baby Metal, eu falei, cara, por que não trazer esse feat super inesperado aqui pra vocês? E eu espero que vocês gostem pelo menos do react, não sei o que esperar da música, tá ok? Eu já vi gente falando que não gostou, já vi gente falando que gostou, então eu não sei o que esperar, tá? Minha opinião aqui vai ser completamente parcial, porque vai ser a minha opinião, né? Mas brincadeiras de lado, tô aqui reagindo. Ó, eu tô gravando de noite, como vocês podem ver, a iluminação tá um pouquinho diferente. Espero que não atrapalhe o vídeo, tá bom? Mas eu tô gravando de noite porque eu tô enrolando muito pra gravar esse vídeo. E com certeza, se você gosta de Baby Metal, você gosta de música. E se você é uma pessoa que gosta de música, você também tem vontade de aprender a fazer música. E se você quer começar a aprender do zero, tanto guitarra quanto violão, dá uma conferida aqui no primeiro comentário fixado, porque eu já lancei o meu primeiro método pra iniciantes, tanto no violão quanto na guitarra, que chama DA3. Em menos de 3 meses, você já vai estar tocando suas músicas favoritas, né? Suas primeiras músicas, seus primeiros acordes, tudo certinho, as técnicas, bem direitinho, bem explicado lá no curso. Então dá uma conferida. Tem um vídeo aqui no primeiro comentário fixado. Dá uma conferida sem compromisso, só pra dar uma olhada mesmo. E aí você me fala o que você achou. Mas enfim, bora pro react, porque eu tô ansioso pra ver essa música. E bora pro react. Caramba, que tom que tá essa guitarra? Parece que tá em drop lá, hein? Drop lá, gostei. Minha afinação favorita aqui. Nas 7 cordas, tá? Nas 7 cordas. Mas enfim, bora continuar. Caraca! Caramba, muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Caraca, que viagem! Tá, eu não consegui ouvir a voz direito, tipo assim. Não sei se é o objetivo da mix, né? Eu tô ligado que, tipo assim, tem uma galera fazendo umas coisas nesse estilo assim, que fica tudo bem misturado, muita informação e tudo mais. Mas eu gosto de entender o que, que a voz fala, pelo menos, né? Mas vamos voltar um tiquinho só pra ver se dá pra entender alguma coisa de novo, se foi só a primeira ouvida. Nananá. Dá pra... Ficou bem legal, mas tipo, eu não tô conseguindo entender direito o que tá falando. Caramba, muita informação. Ah, mudou tudo. Mas ficou legal. É porque eu tava esperando que fosse em outra vibe, ó, se liga. Olha isso. Aí mudou. Obrigado. Tem uma música do Polifia que eles lançaram, acho que é a Quimera. Que tipo assim, a música ela começa a entrar numa vibe desse naipe. Entendeu? Tipo um negócio bem gente assim, misturado com trap, que eu curto. Achei bem legal esse finalzinho desse verso, inclusive. E o refrão tá legal, tá? O refrão tá bacana. Só mudou, quebrou um pouquinho, mas ficou bacana. Legal. Bom que mantém. Vou falar depois. Ó o motoqueiro. Ó o motoqueiro. Fazendo barulho, atrapalhando. Vamos voltar um tiquinho, mas uma coisa legal é que manteve, que eu falo que é a essência do Baby Metal, é que metal consegue ser dançável, velho. Tipo, elas fazem tocar metal, tipo assim, você canta, dança a música, tipo, velho, é um negócio completamente, sei lá, é muito legal. Você dança ouvindo metal, entendeu? Então é uma coisa que só Baby Metal e Power Metal conseguem fazer. Bora continuar. Vamos break it down. Thank you.
Falou! Meio pop punk, né? Nossa, essa bateria tá maluca, mano. Esse baterista aí teve tido uma convulsão, mano. Caraca, fritando. Legal, legal. Eu curti a música, tá? Curti. Então vamos pra análise dessa música que, cara, sinceramente, eu curti, tá? Eu curti, achei bem legal. Teve algumas coisas que eu não gostei que poderiam ser melhores. Por exemplo, a mix. A mix eu achei que ficou tudo muito embolado. Pode ter sido meu fone, igual eu sempre falo, né? Meu fone não é... Tipo assim, em teoria era pra ser um fone profissional, mas ele não é de 100% profissional. Tipo, pô, ele é um AKG, né? AKG, em teoria, é bom pra caramba. Mas, tipo assim, eu percebo que pra algumas coisas ele não é 100%. Então, tipo assim, pode ser que seja alguma limitação do meu... Então pode ser que seja uma limitação mesmo do meu fone. Então eu senti que algumas coisas ficaram emboladas, tá? Principalmente ali na voz, a voz do Baby Metal, eu não ouvi muito bem, né? A voz das meninas. Até a voz do Lil Uzi também, eu achei que tinha algumas coisas assim muito altas que não precisava estar tão alta, sabe? A bateria tava comendo solta. Eu gostei da bateria, achei ela muito rápida, bem frenética e tal. Talvez até informação demais, mas tipo assim, ficou legal, entendeu? Você percebe que é um negócio bem técnico. Parece aquelas baterias que guitarrista faz, entendeu? Ah, vou fazer aqui em mídia a bateria. Você faz uma bateria impossível de um baterista tocar. É basicamente isso. Mas muito legal. Eu, como eu gosto de Baby Metal, então, tipo assim, talvez algumas pessoas tenham estranhado o vocal, que ficou, tipo, muito alegrezinho e tal. E eu gostei, tá? Eu gostei. Eu gosto dessa coisa do Baby Metal que quebra completamente esse negócio de que metal tem que ser super trevoso e não sei o quê. Eu gosto pra caramba disso. Mas, igual eu falei, eu acho que é só muita informação na música. Outros elementos aí que foram da mix, que foram, assim, não tem nada a ver com o Baby Metal, né? Óbvio. Mas eu dou uma nota bem alta pra essa música. Pô, daria um 8, 8,5 por aí pra música. Achei bem legal mesmo. É uma música que eu até ouviria na academia. Olha pra você ver. Mas assim, ouviria sim, com certeza. Eu sei que o Lil Uzi fez uma outra música com Bring Me The Horizon, então eu quero ver como é que ficou essa música. Tá aparecendo até aqui de sugestão, é a Werewolf. Então se vocês querem um react dessa música, deixa aqui nos comentários, porque eu realmente tô ansioso pra ver aí como é que ficou, porque eu gostei já da Amen, que foi o Bring que fez com o Lil Uzi, né? Foi o feat do Lil Uzi na música do Bring. E agora tem uma música do Bring no álbum do Lil Uzi, então eu quero ver como é que ficou essa coisa. Então deixa aqui nos comentários se vocês querem que eu grave um react da minha reação. Vou gravar um react da minha reação. Mas se vocês querem react, deixa aqui nos comentários. Não se esquece de dar uma olhada no primeiro comentário fixado pro curso de guitarra e violão do zero. Se você nunca tocou, quer começar agora a tocar violão ou guitarra, ou se você ainda é bem iniciante, dá uma conferida no primeiro comentário fixado aqui, beleza? E no mais é isso, galera. Eu vou ficando por aqui e olha só que tanto de vídeo bom. Olha só, todos esses vídeos, qualquer um aqui, qualquer um que você clicar, você vai gostar, porque todos os vídeos são muito bons. Eu deixei aqui especialmente pra você. Então se você gostou desse vídeo, com certeza você vai gostar de qualquer um desses quatro aqui, fechou? Então tamo junto, é nóis. Até o próximo vídeo.